É, isso, Maria, parece com a Didi, olha. Vocês sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no meu canal. E aí, gente, começando o vlog, tá bom, gente? As primeiras 24 horas de vida do meu Raelzinho, tá? E eu não consegui filmar o parto, gente, porque eu cheguei na maternidade já com uns 10 centímetros, já cheguei ganhando, entendeu? Então eu cheguei, foi 10h55, 11h13, o Rael nasceu, sabe? Eu já cheguei aqui por um ano, tá? Eu vou contar meu relato de parto, mas foi um parto muito abençoado, muito rápido, né? Doeu muito. Doeu muito, tomei muito pouco, mas foi bem rápido. Dá oi, amor. Vai chegar atrasado. Ele não conseguiu assistir o parto. O Marcos não conseguiu assistir o parto, porque estava trabalhando no meio do caminho, né? Eu veio pra cá, mas não deu tempo, que eu já cheguei ganhando. Minha mãe e meu padrasto que me trouxe, minha mãe assistiu o parto, ela cortou o cordão. Então, mais uma vez, beijo, mãe. Segundo o neto, que ela assiste o parto e corta o cordão umbilical. Então eu tô muito feliz, gente. Raelzinho tá ali, ó. Tá ali, já mamou, né? Como vocês viram, né? Tive a primeira experiência na amamentação com ele. E vamos nessa, eu vou compartilhando com vocês, tá? Então, esse é o vídeo das primeiras 24 horas dele. Eu já tomei café também. Não fui no banheiro ainda. O banheiro eu usei um pinico que a mulher me trouxe pra fazer xixi, que eu não posso sair daqui ainda do meu minha cama aqui, ó. Que essa cama aqui foi a cama que eu ganhei, gente. O bebê não deu nem tempo de eu trocar de ir pra cama do pós-parto. Eu vim aqui nesse leito mesmo, tá? E eu tô muito feliz que deu tudo certo, graças a Deus, né? Porque vocês viram no vídeo anterior que eu falei que tava com problema nas plaquetas. Mas deu tudo certo, não deu hemorragia nenhuma. Rael nasceu tranquilinho. Então vocês vão acompanhar essas 24 horas da gente. Domingo 16 de julho, Raelzinho nasceu dia 15 de julho, às 11h13 da noite. Tá quase perto da meia-noite, perto de virar, nasceu 5 dias antes da Didi, cai dia do dia 20 e ele é do dia 15. Tá, mas graças a Deus tá tudo bem com ele. E ele é bem estressadinho, mas é muito fofinho, gente. Ele nasceu bem grande. Ele nasceu com 3,330 kg e 50 cm. E o que me lembro da Didi, a Didi nasceu com 47 cm e 2,740 kg, alguma coisa assim, entendeu? Então ele nasceu bem maior que a Didizinha. Mas ele é muito fofinho, gente. Cara, eu fiz muito rebolamento, fiz agachamento, então foi um dia muito de doente. Imagina como foi chegar aqui. Eu vim dentro da perua aqui, foi muito difícil. Eu vim me retorcendo, parece uma minhoca dentro da perua. Mas graças a Deus deu tudo certo. E o meu neném tá bem. Tá tudo bem com ele, graças a Deus. E eu quero também gravar a reação da Didi quando a Didi veio pela primeira vez, né? Que no caso, acho que a gente vai ficar só 24 horas na maternidade mesmo. E de noite a gente vai pra casa, né? Depois das 11 e pouquinho, né? Que ele nasceu 11 e 13, depois lá pras 11 e meia, meia-noite, por aí ele libera a gente. Aí a gente vai pra casa. E tô muito feliz por isso, tá? Então, não foi dessa vez que o Marcos conseguiu assistir o parto, nem vai ser mais. Que eu não quero mais baby, não. Mesmo livre, gente, foi dois partos natural, tá bom? Foi muito feliz, todo mundo lá em casa muito feliz com o meu Raelzinho. É isso, gente, tô muito feliz, muito mesmo. Aí a gente vai mostrar. E eu não tomei banho ainda, tá bom? Tô com a roupa aqui que eu ganhei neném ainda. Tá? Já troquei aqui, já trocaram meu leito aqui. Mas eu não tomei banho ainda, tô agoniada pra tomar banho. E o Raelzinho tá ali. O Raelzinho também não tomou banho, tá bom? Coloquei uma roupinha nele porque tá frio. Aí coloquei a cobertinha nele ali, ó. E ele tá bem, menino. Vou mostrar aí mais pra vocês agora. Raelzinho, gente, ó o Raelzinho. Raelzinho tá mimindo. Tomou um tetezinho, que já teve a primeira experiência da amamentação comigo, né? Aí ele tá ali agora, tá dormindo, ó. E ele parece muito com a Diana e o Marco, gente. Eu fico chocada que não deu sorte de fazer. Fico com a minha cara, só com a cara do homem. Olha isso aqui, o nariz é igualzinho. Ele lembra muito a Diana, até pra dormir, que a Diana dormia assim, ó. Vou pegar uma foto da Diana, vou colocar aqui do lado, ó. Ele era muito parecido com a Diana, gente. Muito fofinho, muito fofo mesmo. Ô, mamãe, príncipezinho. E é bem estressadinho também. E aí, filho, quando você tiver grande, mamãe vai mostrar esse vídeo pra você, ó. Fofuxo. Gente, passei a noite em claro, sabe? Marcos conseguiu dormir um pouquinho, mas eu não consegui dormir não, porque eu fico com medo, sabe? De segurar o neném. Então eu fiquei com ele aqui o tempo todo comigo aqui. Eu, quando ele tava ali, eu tava assim, ó.
Eu não consigo dormir, gente, sério, nem com a Diana. Com a Diana eu lembro que eu ficava andando dentro do quarto, ia no banheiro, tomava banho, vou fazer xixi e levava ela tudo dentro do carrinho, sabe? Porque eu tinha muito medo de sequestro. E aqui também é a mesma coisa. Eu não consigo dormir em paz. Entendeu? Então só quando a gente for pro nosso quarto mesmo, que aí o Marcos descansar, aí vai ser minha vez de descansar, aí eu vou conseguir dormir um pouquinho. Que eu não consigo. Não tem jeito nenhum que faça eu conseguir dormir, que eu tenho muito medo de sequestro. Aí ele tá ali, os dois, ó. O outro também, ó, capotou lá, ó. Aí tô deixando dormir. Tô deixando dormir, porque quando for minha vez, eu vou querer só descansar. Raelzinha tá ali, ó, já tomou banho, já tomou tetezinho. Tá ali agora, ó, tá descansando. Te mostrei ele aqui, ó. Oi, mamãe. Ele se preguiçando. Vamos tomar tetê? Vamos, tá, por favor. Eu vou dar um tetezinho pra ele agora. A mãozinha dele, gente. Ô, mamãe. Tem que pôr a luvinha, tá ficando gelada. A gente já tá no quarto, eu acabei nem filmando, mas a gente já almoçou, já tomou banho e tudo, porque tinha outro casal aqui na cama do lado, sabe? Então a gente não queria atrapalhar, né, a privacidade de ninguém, como nós tava dividindo o quarto, então eu preferi não gravar, tá? Mas agora eles já foram pra casa deles, graças a Deus, e agora a gente tá aqui, e provavelmente a gente vai virar a noite, mas eu vou filmando aí pra vocês, né? Agora eu vou dar um tetezinho pro Didi, pro Rael, já tomei meu lanche da tarde também, e por enquanto tamo nessa. Tá tudo normal e eu quero mostrar minha barriga. Ó, eu tô grávida. Ó o bucho, gente, como fica, ó. Fica bem, ó, bem alterado, ó. Falei, né, que eu ia trazer as rosquinhas de amamentação. Eu trouxe, eu coloquei aqui no peito. Aí vou dar o peito pro Rael agora. Tá, então já é terceira, quarta vez ou mais. Meu amor, que ele mama. Acho que é mais. Sei lá, sei que o Rael fez um monte de cocôzinho, já trocou ele várias vezes. Agora eu vou dar tetê pra ele de novo, tá? E vou filmando pra vocês aí, gente. Mas por enquanto a alimentação tá de boa, né? Porque a ferida ela só vem depois, não vem na hora, né? Então, mas eu tô sentindo já a ferida aqui um pouquinho. Aí vou mostrar aqui o Marcos vai pegar ele pra me dar tetê, pra mostrar o processo pra vocês. Cadê a luzinha? Deixa eu pôr aqui no braço dele. Põe aqui. Tá do lado. Aqui. Oi, minha gente. Oi, minha gente. Olha o meu tamanho de gente. Ó. Olha o meu tamanho de gente. Eu não quero ver. Que fofo, mãe. Ui, que delícia. Vou tentar acordar ele aqui, viu, gente? Pra ele tomar o TT, tá? Porque... ele, quando tá dormindo, ele fica meio preguiçoso pra abrir. Ah, é, ele fica preguiçosinho pra abrir a bocona dele. É a mamãe, tá vermelhinha ainda. Ó, daí pra titia, assustada. Vamos tomar o TT, vamos. Vamos lá. Cadê aquele pano azul, vida? Pai, acorda, nego. Acorda, pai. Nossa, que chuminho, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Acorda, menino. Conseguiu fazer ele puxar o peito aqui. Agora tá mamando aqui, gente. Ó.
Nós teve que tirar a calça dele, a meinha, pra poder acordar, né? Agora com embrulhadinho aqui. Isso, gente, eu vou seguir dando mamar aqui. Que tá acontecendo comigo, que eu não lembro se na gravidez da Diana teve ou não, mas cada vez que o Rael começa a mamar, sabe, parece que vem aquelas contrações, sabe? A doutora falou que é normal, que alguma coisa lá de sugado, neném, sei lá, que quando ele mama, volta aquelas contrações todinhas, sabe, da gestação, do parto. Então, eu tô sentindo isso. Cada mamada dele, cada sugada, tipo assim, ó, que dá um pouquinho, sabe? Lembra aquelas contrações mesmo. Aí tá aqui ainda mamando. Ó, gente, ali fica o bercinho do Rael, ó. Aqui fica a prontona que o Marcos tá. Ó, nós colocamos algumas coisas aqui em cima, que foi a mala dele, a nossa pasta. Ali naquele guarda-roupa ali tá fralda, lenço, essas coisas, algumas coisas nossas. Aí tem esse com água aqui, tem esse negócio, tem álcool em gel. Tem uma TVzinha, que tem um controle com a gente aqui também pra poder assistir. Aqui do outro lado tem o outro leito, ó. Outra cama, outra pessoa que chegar, ó. E aqui tem eu com o Raelzinho na nossa aqui, ó. Bem de boa. Dando mamar. Gente, eu tô com as aleiras enormes. Eu não consegui descansar muito bem, não, ó. Pitoquinho continua aqui, mas eu não consegui descansar muito bem. Nem um pouquinho, gente. Sério, não consigo dormir direito no hospital, não consigo. Vamos ver em casa, né? Como que vai ser, né? Acho que vai ser diferente. Vou já chegar em casa e dar um beijo na Diana também. Agora ele parou de mamar. Peraí, gente. Peraí. É eu. Agora ele parou de mamar, a gente fica assim, fica estressado, ó. Ei, mamãe. Eu tô estressado, mãe. Eu tô estressado e tá me dando soninho, mãe. Ai, gente, que benza Deus. Deus abençoe a vida do meu filho, ó. Que coisa mais gostosa, mãe. Ô, mamãe, você vai chorar de novo. Você vai chorar. Um monte, mamãezinha. Eita. Ô, meu amor. Gente, vou colocar a roupinha nele aqui, que ele deve estar com frio já. Já mamou, né? Então ele fica agoniadinho, sabe? Agora eu vou colocar a roupinha nele. Colocar aqui de volta. Príncipe dormir, gente, ó. Tá dormindo agora. E tá passando um jogo na TV lá. Marcos continua no banho. E é isso. Daqui a pouco eu atualizo vocês mais. Mas ele já mamou um pouquinho, né? Thank you.
passear com o neném, vê aqui o neném, ó, dá beijo nele, dá beijo. Em mais de 70 anos de carreira. Irmãozinho? A irmãozinho de neném, ó. Você quer neném? Segura neném, segura. Mãe, pelo amor de Deus. Não, tá segura, toma neném, toma. Muito, muito. Então, não, tá segurando, pode cair, pode machucar, não. Dá beijo, dá mesmo, beijo no irmão de. Oi. Esse neném? É o bebê Israel? É o bebê Israel? Dá um cheiro na cabeça dele, dá cheiro. É o Israel. Isso, Maria. Irmão. Ai, que linda, mãe. Se amou, irmão? De quem é esse neném? Dá beijo, irmão, dá beijo. Faz assim, assim, ó. Você gostou, mãe? Ai, a carinha dela. Oh, mãe, ela. É. Hã? E esse bebê, mãe? É. Esse é o hã? Não, tá a mesma coisa. 54 mil ainda. Aham. Uhum. Bebê tá aqui, ó, Dani. Oh, meu Deus. Eu aqui amo o irmão. De quem é esse irmão? De Didi? Dá beijo, mãe. O Diana é muito grande pra dele, mãe. Irmão, que ó, a mãozinha, dá beijo. Vai pegar na mãozinha dele, a mão dele, olha. Você apaixonou por irmão, meu Deus. Mãe, essa mão ela pisou pesada. Ó, ó, ó. Oi, mãe. É irmão de minha filha. Ela do gostou do neném. Dá beijo. Oh. Ai, lindo, mãe. E esse neném de quem? Ele acabou de mamar, por isso que ele tá assim. É irmão de Didi, esse bebê? É de mamãe esse neném? Oh. Não, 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 não